Thank you. bem com vocês. Meu nome é Rita M, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou explicar para vocês aí como que a gente faz um coração dentro da nossa técnica do C2C. Então, o C2C é o nosso crochê de canto a canto. Esse aqui é o ponto tradicional do C2C, que a gente faz com quatro pontos altos. Então, a gente vai fazer aí um coração dentro do nosso quadradinho do C2C. Para trabalhar com C2C com um desenho dentro, nós precisamos seguir um gráfico. Então, neste tutorial, eu vou explicar para vocês aí como que vocês podem ler os gráficos, como vocês podem fazer os próprios gráficos. Então, eu vou explicar as técnicas de um desenho dentro do C2C, numa peça assim pequenininha, e vocês vão aplicar se vocês quiserem fazer umas peças maiores e mais elaboradas. Então, nesse pequenininho, vai dar para eu explicar para vocês. Vocês aí todas as técnicas que vocês precisam saber para fazer o seu C2C, né, que é o stitch to stitch, corner to corner, o nosso crochê de canto a canto, é mais facilmente, né? Então, com todas essas técnicas aí que eu vou explicar para vocês, vocês vão conseguir fazer o de vocês. O C2C, como vocês sabem, né, é essa técnica que a gente faz de canto a canto. Esse é o tradicional com os quatro pontos altos. Então, nós podemos fazer de uma cor só ou a gente pode fazer aí com faixas vocês já tem no canal aí né eu já tenho no canal para explicar para vocês mas só para vocês saberem olha que é o mesmo ponto nós vamos começar aqui no canto que nem nós começamos os outros vamos começar no canto e só quando a gente começar a colocar a cor é que eu vou explicar como é que vocês têm que fazer tá bom gente mas o C2C olha esse aqui é feito com fio de malha ele é muito gostoso de fazer e vocês podem fazer aí vários projetos. Então, olha, com fio de malha, eu fiz esse aqui para mim. Então, eu fiz para colocar como se fosse um descanso de panela, né? Olha que bonito que ele fica. Ele fica durinho, né? Porque ele é feito com fio de malha. Então, vocês podem aproveitar aí o seu C2C para fazer qualquer desenho. Hoje, então, vocês vão aprender como que a gente faz figuras dentro da técnica do C2C. Boa aula a todos. Para fazer o nosso trabalho de C2C com uma figura, nós precisamos seguir um gráfico. Então eu vou explicar para vocês como que a gente segue o gráfico, como como que a gente faz e como que vocês fazem um de vocês, porque olha, o C2C ele é feito assim de bloquinhos, né? Então a gente cada quadradinho desse vai ser um bloquinho do C2C. Então quando a gente faz aqui, olha o nosso trabalho, eles são todos feitos de bloquinhos, olha são bloquinhos em pés, bloquinhos deitados, bloquinhos em pé, é o nosso C2C. Então, olha, esse vídeo tem bastante explicação para quem nunca fez o C2C. Se vocês já sabem fazer o C2C, vocês olhem aí na descrição do vídeo e vocês já vão direto lá para o passo a passo, tá, gente? Mas para vocês aí que gostam aí da minha companhia e querem escutar as minhas explicações sobre o C2C ou nunca fizeram nenhum C2C assim com desenho, então fiquem comigo aí, façam companhia para mim que também é importante pro canal, né, gente, vocês assistirem os vídeos. Eu vou explicar para vocês aí como que vocês vão ler os gráficos esses gráficos vocês podem achar na internet. Qualquer gráfico, qualquer peça quadriculada, vocês podem aplicar no seu C2C. Mas não é todo mundo que pode imprimir, né, gente? Então, vocês podem fazer a mesma coisa que eu fiz aqui. Olha, eu peguei uma folha de caderno, quadriculei e fui fazendo aí o gráfico, né? Ó, eu peguei uma fotinho e aí eu adaptei, né? Fiz um coraçãozinho diferente, mas simplesmente vocês vão só contando os quadradinhos, né? E vocês vão pintando e fazendo gráfico de vocês. Então esses gráficos aqui é uma coisa fácil de fazer. Vocês podem comprar esses esses caderninhos assim, olha que já são quadriculados. Né, se vocês não quiserem ter o trabalho de fazer, eu uso muito esse caderninho aqui, ó, para coisas pequenas, tá? Então, quando eu tenho que fazer coisas pequenininhas, eu uso o caderno. Vocês podem fazer letras no seu C2C, porque olha, as letras estão quadriculadas. Então, é só vocês seguirem os quadradinhos para fazer. Então, qualquer peça, olha, essa aqui são folhas quadriculadas que vocês podem comprar. Então, vocês vão ver aí o que, que vocês é, têm em casa, né? A intenção é vocês aproveitarem. O que vocês têm em casa. Então, no meu caso, eu achei melhor quadricular uma folha, né? que é uma coisa simples, só requer uma régua e uma caneta, um lápis. E vocês façam aí a sua a, a sua própria figura, se vocês quiserem. Tenho aqui uma flor de liso, olha, eu já usei uma vez, já fiz flor, é, tapete de crochê filé, fio conduzido, qualquer coisa que vocês quadriculem, vocês podem fazer aí no seu C2C. Para fazer o gráfico do C2C, vocês vão pegar aí qualquer a imagem que vocês tenham, né, da internet. Olha, vocês podem reproduzir, ou vocês imprimem, ou vocês reproduzem, né, assim em algum lugar que nem eu fiz aqui. Olha, eu peguei o, o coraçãozinho e fiz. Então eu vou explicar para vocês como que vocês podem ler os gráficos e vocês podem fazer aí qualquer desenho que nem eu falei para vocês. Só que o C2C, ele tem umas regras que a gente precisa cumprir para não acontecer isso aqui, ó, gente. Tá vendo? A gente não pode conduzir os fios assim, porque não pode aparecer. Então, eu vou explicando para vocês, à medida do possível, aí que vai aparecer as dúvidas, porque o nosso trabalho aqui é muito pequenininho, ó. É apenas um coração, mas tem gente que faz é, desenhos complexos, né? Então nós vamos precisar aí de algumas técnicas. É, aqui neste coração já aparece algumas e eu vou explicar para vocês. Tem jeito que a gente conduz de trás para frente, daqui para lá, quando a gente pula apenas um quadradinho. Mas aí eu vou explicando para vocês para vocês não ficarem com esse com essa aparência, tá? Então eu fiz para vocês saberem, né? Que não é assim que fica o C2, o C2C é uma obra de arte. Então a gente tem que fazer com carinho, com atenção. Não é uma coisa que a gente faz em cinco minutos. Mas quando a gente termina um projeto de C2C, é, é muito prazeroso a gente ver a peça pronta, tá? Então eu vou explicar para vocês aos poucos. Esse vídeo aqui é um tutorial completo para vocês. Começarem a fazer o seu C2C. Esse vídeo, então, é a minha intenção, dos vídeos do canal, inclusive, né, gente? É ensinar para vocês as coisas, né? As técnicas. É, como vocês fazem sozinhos. Eu não quero só ensinar para vocês como faz a peça, porque para mim era muito fácil vir aqui e só falar façam tantos quadrados, tantos quadrados, tantos quadrados. Eu vou falar isso para vocês também, né? Mas vocês vão aprender a fazer o de vocês. Se vocês já sabem fazer, o vídeo está dividido em capítulos, vocês simplesmente sigam os capítulos para onde vocês quiserem. Mas vocês aí que estão me acompanhando, né? E querem fazer ou nunca fez, acharam bonito, né? Fazer um coraçãozinho aí. É, de crochê, então vocês é, vão aprender. Eu vou explicar para vocês, tá? Então eu já falei para vocês que qualquer coisa vocês quadriculem, tá, gente? Qualquer coisinha que vocês quiserem fazer no quadriculado, vocês podem aplicar ali no seu C2C. Então, como que a gente lê aqui os gráficos no C2C? Pra fazer o gráfico do C2C, vocês vão precisar de alguma coisa para marcar. Não tem jeito, vocês têm que marcar para vocês não se perderem, tá? Então, olha, quando a gente faz o primeiro quadradinho do C2C, a gente faz as correntinhas, né? Sobe aqui, é, pula aqui as correntinhas e começa a fazer os pontos altos. Então, a gente sempre faz o crochê daqui pra cá, né? Então, olha, esse primeiro quadradinho, eu ponho uma flechinha assim, ó. Ele tá indo para baixo tá? Então esse quadradinho que eu fiz no C2C, que é aqui, ó, quadradinho do C2C, ele já tá pronto, é o primeiro quadrado. Aí eu vou eu vou eu vou virar a minha peça e vou começar de novo, né? Então, ó, quando eu virar, a minha próxima flechinha vai ser para cima, é a segunda carreira. Então eu faço assim, olha, eu faço assim uma flechinha e faço assim, ó. Então é como se fosse uma reta aqui, ó. Então, esta aqui é a segunda carreira, olha, o quadradinho dois, que é esse quadradinho, ó, com o quadradinho dois, que é este quadradinho. Então, assim, o C2C, cada vez que a gente faz uma carreira, a gente aumenta uma, um quadradinho de um lado e um quadradinho do outro, um do lado e um do outro. Então, é sempre assim, a primeira carreira tem um quadrado... A segunda carreira vai ter dois, a terceira carreira vai ter três, a quarta carreira vai ter quatro. Então não tem como vocês se perderem. Se vocês deixarem assim a peça, forem fazer outra coisa, quando vocês voltarem é só vocês contarem os quadradinhos. Eu quando estiver fazendo a peça já vou explicar para vocês. Isso aqui é para vocês saberem como que vocês vão marcar no gráfico. Então como que vocês vão fazer? Vocês vão descer, vão subir, vão descer, vão subir. Olha, vão fazer sempre este movimento de subir e descer, porque é o que a gente faz aqui, ó. A gente faz o nosso quadradinho, aí a gente vira, aí a gente vira. Então, a gente sempre está indo para um lado e para o outro da peça. Para um lado. Agora, para a gente marcar a terceira carreira, olha, o quadradinho é sempre o que está na frente, em cima do número, ó. Este quadradinho e esse quadradinho do lado de cá. É o quadradinho que a gente aumenta. Então, olha, como esse aqui eu subi. A próxima carreira, que é a terceira, é essa aqui, ó, a terceira, eu vou descer. Aí, eu ponho a minha flechinha para baixo e eu vou andar um, dois, três quadradinhos. Ó, eu fui toda para baixo aqui é a minha carreira. Quando eu for na quatro, como essa aqui eu desci, na quarta eu vou subir. Qual é o quadradinho da quarta? É esse aqui que tá em cima do quatro, ó. Esse tá em cima do quatro, olha, bem na frente do quatro. Então, agora, este eu desci, este aqui eu vou subir. Então, eu faço um, dois, três, quatro quadrados. E é assim que a gente vai fazendo a peça. E é assim que eu vou falando para vocês. Porque, olha, nós estamos fazendo quadrados brancos até chegar ali na cor. Ó, fiz a carreira quatro. Agora eu vou fazer a cinco, ó. Esse na frente do cinco é o meu, meu quadradinho, ó. E este aqui é o meu quadradinho cinco, ó. Está em cima dos cinco. Este eu subi, então, este aqui eu vou descer. Então, quantos quadrados eu tenho que fazer? Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Cinco quadrados, porque na, na carreira cinco tem os cinco bloquinhos, né? É sempre assim, tá, gente? Está fácil agora, porque a gente está fazendo quadradinhos brancos. Só que agora, quando a gente chegar na, numa próxima carreira com cor, vocês vão ver que é diferente. A sexta carreira ainda é quadradinho branco. Olha aqui, ó. Quadradinho em cima dos seis, ó. E aqui na frente dos seis. Então, este eu desci. Este aqui eu vou subir, ó. Quantos quadradinhos eu tenho que fazer brancos, né? Olha aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá certinho, ó. Sexta carreira, seis quadradinhos brancos. Só que agora eu comecei na cor. Então, como que a gente vai fazer na cor? Olha, este eu subi, agora eu vou fazer o sétimo, olha, esse é o quadradinho 7 na frente do sete, e esse aqui é o quadradinho 7 em cima do 7, tá? Este eu subi, agora eu vou descer. Olha o que acontece agora aqui nesse, na sétima carreira, ó. Eu vou pôr a flechinha para baixo. Aí, eu tenho um branco e eu tenho um, dois, três, quatro, cinco coloridos. E um branco, então é isso que a gente vai fazer o diferencial aqui na nossa carreira. Quando eu estiver explicando aqui para vocês, eu vou falar isso para vocês: olha, façam um colorido, tantos brancos e outro colorido, tá? É assim que eu vou explicar para vocês, e é assim que vocês vão fazer. Aí na casa de vocês, então, aqui, olha, este, esta sétima carreira, olha, eu desci. Então a próxima carreira que é o oito, olha aqui ó, o quadradinho em cima do oito e lá o oito, olha na frente do oito. Então agora eu vou subir aqui. Então o que que tem aqui no meu ó? Tem dois brancos, dois brancos. Se vocês quiserem, vocês podem escrever aqui ó, dois brancos para vocês não esquecerem, tá? Aí eu vou fazer um, dois brancos. Aí eu já começo com a cor, olha, um, dois, três, quatro, cinco coloridos, ó. Cinco azul, vamos dizer que é azul aqui o nosso quadrado. E um branco, olha, um branco. Tá? Então é assim que a gente vai fazer o nosso C2C. Esse coração é uma coisa simples. Se tivesse outras coisas, é só a gente seguir cor. Então, quantos quadradinhos tem na carreira oito? Tem oito quadradinhos, só que tem dois brancos, cinco azuis e um branco. Então esta eu subi agora na nove, ó gente, quadradinho na frente da nove, ó, quadradinho em cima da nove. Esta eu subi, a nove eu vou descer, ó, eu vou pôr a flechinha para baixo. Quantos quadradinhos eu tenho na carreira aqui na nona carreira, ó? Eu tenho um, dois brancos, ó. Então vocês podem escrever dois brancos. E eu tenho um, dois, três, quatro, cinco azuis, ó, cinco azuis e eu tenho um dois brancos dois brancos então é isso que vocês vão fazer aí no gráfico de vocês quando a gente chegar aqui em cima vai ter a hora que a gente vai começar a diminuir aí eu vou explicar para vocês olha aqui ó na décima carreira essa aqui eu desci então essa aqui eu vou subir eu tenho um dois três brancos um dois três quatro cinco coloridos e dois brancos tá Aí eu fechei a carreira 10. Agora, olha a 11. A 11, essa aqui é o quadradinho da 10. Olha o quadradinho da 11 como fez uma reta. Ele não foi lá para cima, ó. Ele fez uma reta aqui. Então aqui é a minha diminuição. O quadradinho 11 é a minha primeira diminuição. Tá bom, gente? Então, no meu gráfico é assim. No gráfico do quadradinho eu vou explicar para vocês nesse gráfico aqui, ó, porque esse aqui não é um quadrado, tá? Tem uma carreira a mais. Esse aqui não, esse aqui é um quadrado, eu vou explicar para vocês. Mas só para vocês entenderem que, olha, quando chega aqui, ele não tá indo na diagonal. Olha, ele começa a vir aqui na reta, né, na horizontal. Então, como é que eu faço a carreira 11? A carreira 11, ó, esta subiu. Então, aqui eu vou descer. É sempre assim, uma lá e uma aqui. Uma lá e uma aqui. Ó, então aqui eu vou descer, ó. Então, eu vou descer. Eu vou diminuir. E vou descer dois brancos, um, dois, três, quatro, cinco azuis, e um, dois, três brancos. A minha diminuição começa na 12, ó, porque aqui ainda tá na diagonal. Aqui é que começa o quadradinho reto, aqui, ó. O quadradinho fez assim, ó. Então a minha diminuição é na 12. Eu vou explicar para vocês na peça, mas isso aqui é para vocês entenderem, eu vou dar aula passo a passo, vocês não vão perder, mas só para vocês saberem como que vocês têm que fazer a numeração. Olha, eu numerei daqui, este primeiro quadrado, ele é um aqui e um aqui, o mesmo quadrado, porque eu estou fazendo na diagonal. Quando eu cheguei lá em cima, vocês vão ver o gráfico de vocês, né? Deixa eu pegar o meu aqui do nosso quadrado. Olha, esse aqui vai ser o da aula. Tá vendo? Então esse aqui é o quadradinho 15, que vai lá na pontinha. A pontinha também é o 15, ó. 15 15, porque é um quadrado. Eu só começo a diminuir no 16, porque o 16 ele vai para cima, olha. Aqui tem um quadradinho e aqui vai para cima. Então essa é a diminuição. A mesma coisa aqui, olha. Esse aqui é o 15 e o 16, ó, ele já tá indo pro lado de de lá. Esse desenho do nosso C2C, nós temos uma cor do lado de cá Aí a gente tem, lembre que a gente tá fazendo assim na diagonal, né, gente? Mas olha aqui, ó, nós temos uma cor do lado de cá, aí a gente anda todo esse branco e tem a mesma cor. Então, como que a gente vai pegar essa cor aqui e passar pra cá se a gente não pode passar pelo meio? A gente tem que ter outra cor. Então, neste quadrado, neste quadradinho de coração, nós temos uma cor aqui, o branco e uma cor aqui. Então, nós precisamos ter três rolinhos de cores diferentes. Eu aqui na aula vou dar para vocês essas cores do quadrado, tá? Porque vocês já viram aqui no preto, no no cru e no vermelho, né? Então eu vou dar essas cores para vocês. Aí vocês vão achar estranho, né? Ah, mas por que que tá enrolado assim? Por que que não tá o rolinho? Agora eu vou explicar para vocês. O C2C a gente trabalha virando a peça. Então se vocês trabalham com muitas cores muito rolinho, cada vez que vocês virarem a peça, Todos os rolinhos vão enrolar. Eles vão ficar uma linha por dentro da outra. Então, a técnica do C2C é a gente usar esses pregadores grandes. Olha, vocês compram em qualquer lojinha aí, de R$1,99, né? Essas lojinhas de preço único. É, se vocês não tiverem isso, vocês vão se adaptando com o rolinho comum. Só que toda vez que vocês virarem, ó. Vocês vão ter que fazer os é, tirarem os rolinhos um por cima do outro. Porque como que a gente faz no C2C? A gente tem, olha, eu vou eu vou fazer três cores. Ó, eu vou fazer o marronzinho onde é o vermelho, o rosa onde é o branco e o marronzinho aqui onde é o outro vermelho. Quando eu terminar a minha carreira, eu faço assim, olha, eu prendo aqui, prendo aqui e prendo aqui, tá? Quando eu virar, ó, gente, fica tudo preso aqui. Aí eu vou trabalhar, eu tiro, eu tiro, eu tiro. Aí eu faço a minha carreira, faço a minha carreira, chego até lá, aí eu prendo, prendo e prendo. Aí eu viro. Então, olha, gente, não dá bagunça. Então, este aqui é a minha sugestão para vocês. Se vocês fizerem uma tiverem uma outra ideia na casa de vocês, mas é o que geralmente as pessoas usam, tá? Só que assim, eu sei que pode ser que vocês não achem isso, né? É, tentem fazer da melhor forma possível, tá bom, gente? É, isso aqui é, é que é assim, a gente está falando pra muita gente, né? Gente até fora do nosso país. Então eu não tenho como agradar todo mundo. Eu vou explicar a técnica e vocês vão fazer aí o que vocês acharem melhor. Se não adianta vocês falar, ah, mas eu não tenho, gente, então adapta. Tá? Porque eu tento fazer aqui os meus tutoriais para chegar em todo mundo, né? Então, vocês veem que às vezes eu falo um pouco demais, eu explico um pouco demais. Porque, assim, tem gente que sabe crochê, que se eu falar três palavras, a pessoa sabe a peça. E tem gente que não fez crochê, nunca fez crochê, ou faz tempo que não faz crochê. E vê uma peça bonita dessa aqui e quer fazer. Então, se eu não explicar pra pessoa, ela nunca vai fazer, gente. Eu quero sempre trazer mais pessoas por crochê. Eu não quero trazer fazer polêmica. Eu não quero que a pessoa fique triste com o crochê, eu quero que ela fique contente, que ela goste de fazer crochê, né? Então por isso é que os tutoriais, quando eu dou os tutoriais, eu explico bastante que é para dar opções para vocês. Nesse caso do C2C, esse aqui é o jeito mais fácil, porque se eu falo para vocês assim, façam rolinhos, alguém vai comentar assim: "Ai, ah, Rita, como que eu faço porque o meu, a minha linha embaralha. Ai, a minha linha embaralha. Como é que eu faço? Aqui, ó, já tô explicando para vocês. Aqui. Vocês têm que enrolar um pedaço. Um... Aí, quanto que eu enrolo de linha? Um pouco, gente. Não dá para saber. E aí, como é que a gente faz quando acabar a linha? Eu vou explicar para vocês um nó invisível. Que vocês podem fazer as emendas. Sabe aquelas emendas quando a gente compra um barbante de má qualidade e vem as emendas de fábrica? Aquela emenda lá. Vou explicar para vocês. Porque aí não solta. Tá? Então, no nosso caso aqui, é preciso aquele nó. Eu vou explicar pra vocês. Por isso que eu falo, fique comigo aí por todo o vídeo, para vocês não perderem as dicas, tá? Então, olha, isso aqui é só para explicar pra vocês que é o jeito mais fácil de a gente fazer o C2C. Então, vocês podem falar, ah, mas são só três bolinhas. Então, se vocês quiserem fazer com as bolinhas comuns, vocês não têm isso aqui. Tentem tem um pregador de roupa comum, né? Eu já não sei, né? Façam aí na casa de vocês o que vocês acharem melhor. É que eu faço trabalhos grandes. Grandes. Então, assim, eu às vezes eu trabalho com 15 desses aqui, ó. 15. Então, eu não posso fazer 15 rolinhos e cada vez que eu virar o meu trabalho eu ficar desenrolando. Então, este é o jeito mais fácil de fazer o C2C, tá, gente? Se vocês é, virem por aí, né? Vocês veem que muita gente usa, eu uso, e eu acho que é o mais fácil vocês procurarem aí. É, não é caro isso aqui, vem num pacotinho assim, vem quatro, vem seis, né? E vocês procurem ou vocês adaptem o que vocês tiverem. O que eu falo para vocês é o seguinte: quando a gente prende e vira, não enrola nada. Prende e vira, não enrola nada. Então é o jeito mais fácil da gente fazer o C2C com esses pregadores aí gigantes, tá? Bom, primeiro eu queria falar para vocês das lãs que a gente vai usar ou das linhas que a gente vai usar. Aqui, olha, na aula eu vou usar um barbante número 6, né? No meu caso aqui é um fio 100% algodão e uma agulha três e meio. Mas vocês podem usar aí o que vocês quiserem, né? Ou façam para aprender a técnica e depois vocês vejam o que vocês vão fazer. Sabe, aqui no nosso projeto a gente vai ter que ter o gráfico, né? Alguma coisa aí para marcar o gráfico. Eu fiz três rolinhos, olha. O meu, a minha lateral do meu coração vai ficar bege e o meu coração vai ficar pink assim, tá? E vocês tragam marcadores. Se vocês não tiverem marcadores, vocês podem trazer alfinete, grampo, ou até uma linha aí de outra cor, mas é essencial ter o um marcador, que aí eu vou explicar para vocês, tá? Então nós vamos começar aqui a nossa aula. Eu vou começar com o meu primeiro marcador, por enquanto eu não vou marcar, segurar ele em nada, né? Porque a gente vai fazer toda essa parte aqui de uma cor só. Toda essa parte aqui, ó. Então, até a carreira, olha, a 8 a gente ainda tem quadrado branco. A 9 a gente tem quadrado branco. A décima carreira é que a gente começa a fazer cor no coração. Então, olha aqui, olha, o quadradinho de cima aqui do número 10 é a nossa décima carreira, tá? O quadradinho na frente aqui do número 10, ó. É a nossa, é a ponta a ponta, tá? É que a gente vai fazer uma diagonal. Então agora é simplesmente a gente fazer o C2C que vocês estão acostumados. Então eu vou fazer aí para quem nunca fez, para quem está chegando no vídeo agora, eu tenho vídeo de C2C no canal, mas eu vou fazer aqui para vocês também saberem como começa a peça, tá gente? Nós vamos começar a fazer então o nosso quadradinho, o primeiro quadradinho. Então eu ponho a minha flechinha para baixo, tá? Então o nosso primeiro quadrado, olha, este quadradinho é de canto a canto. Então ele é um aqui e um aqui. É o primeiro quadrado. Então a gente marca o primeiro quadrado e vamos fazer o primeiro quadrado do C2C, igualzinho aí vocês já fizeram no canal, quem está acostumado. Não tem nada de diferente. Vamos fazer o primeiro nó do crochê. A gente põe a agulha aqui de baixo, ó, baixo da linha, vira e aí, a gente faz a nossa correntinha, ó, eu seguro aqui com o dedo e faço o minha primeiro nó. Esse é o primeiro nó. Agora, a gente vai subir seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Todo C2C começa sempre da mesma forma. Nós vamos pular três correntes, que são esses vizinhos, e na quarta, a gente vai começar a fazer ponto alto ó. a gente precisa de três pontos altos aqui para fazer o bloquinho ó. a gente faz o primeiro na próxima aqui no próximo vizinho a gente faz o segundo ponto alto e no último vizinho olha depois já é o nó o último vizinho a gente faz outro ponto alto então o que que a gente fez aqui para aí gente que aqui desfiou um pouquinho deixa eu fazer de novo que é o último ponto alto. O que que nós fizemos? Olha, nós fizemos um bloquinho de quatro pontos altos, porque aquelas correntinhas que a gente pulou, né, e começou na quarta, equivale ao primeiro ponto alto. O C2C é feito desses bloquinhos. Então agora a gente vai aumentar de um lado e a gente vai aumentar do outro, que é assim que a gente vai crescendo a nossa receita, né? Então olha aqui. Vamos lá voltar para o nosso gráfico. O que nós vamos fazer agora? A gente desceu, agora a gente vai subir. É sempre assim: desce e sobe, desce e sobe. Então, agora eu ponho a flechinha para cima, ó, porque eu estou subindo. Quantos quadradinhos agora na segunda carreira? Olha, um e dois, dois quadradinhos. Agora, a gente vira a peça, sobe as seis correntes mais uma vez. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na quarta correntinha, uma, duas, três, quatro, que é esta aqui, a gente começa a fazer os pontos altos de novo, ó, o primeiro ponto alto na corrente da frente, outro ponto alto, na corrente da frente, outro ponto alto, ó, já fizemos um quadradinho de aumento no nosso C2C. Os quadradinhos do C2C, eles são assim tombadinho, então a gente tem que prender. Aonde a gente vai prender? Nessa curvinha aqui, ó. Nós fizemos, nós pulamos, né, as correntinhas, aí ele fica assim essa curvinha. Então, pulando os três pontos altos, a nossa agulha vai aqui, tá? Entre os três pontos altos e as correntinhas. Então, todo C2C é a mesma coisa. Então, eu vou fazer mais um pouquinho com vocês e vocês vão ver que é sempre a mesma coisa, é apenas repetição. Ó, eu vou colocar a minha agulha ali no meio, ó, entre os três pontos altos e as correntinhas, e vou fazer um ponto baixíssimo, olha, a gente puxa e puxa. Eu já aprendi o nosso quadradinho. Agora aqui dentro dessa alcinha é onde a gente sobe sempre os quadradinhos. Então eu vou subir outro quadrado. Eu vou fazer três correntes, que equivale ao primeiro ponto alto. E vou fazer três pontos altos aqui dentro. Nessa mesma curvinha para levantar o nosso bloquinho, né? O nosso quadradinho, olha aqui, o nosso quadradinho pronto. Lembrem-se que a gente está fazendo na diagonal. Olha, então nós fizemos um quadradinho na primeira carreira e dois na segunda. É o que a gente fez, ó. Um na primeira, dois na segunda. Agora a gente vai fazer a terceira carreira. Por enquanto, ó, gente, é muito fácil. Então, até a nona carreira, que nem eu falei para vocês no nosso gráfico, é só a mesma cor, ó. Não tem problema. Agora, a gente vai fazer a terceira carreira e vocês vão ver que todas as carreiras são iguais. Então, como que a gente faz para fazer as carreiras? Viramos a peça, seis correntes. Sempre quando a gente estiver aumentando o quadradinho, a gente faz as seis correntes. Então, a gente laça, ó, um, dois, três na quarta, a gente começa o ponto alto de novo. Então, essas correntinhas equivale ao primeiro ponto alto, que é a nossa curvinha, né? E depois a gente faz mais três pontos altos, né? Então a gente completa o nosso bloquinho aí de quatro pontos altos, que é o que a gente precisa, o bloquinho aqui do nosso C2C. Onde que a gente prende os bloquinhos? Sempre na nossa curvinha, ó. Sempre na nossa curvinha, a gente prende o bloquinho e levanta o bloco. Prende o bloco e levanta, tá? Então, é sempre assim, ó, nós pulamos as três pontos altos, enfiamos a nossa agulha bem aqui, ó, entre um ponto e outro, tá? Então, aqui é o que a gente vai fazer nessa carreira. Ó, quadradinho tá solto, a gente vai prender com ponto baixíssimo. Estamos na curvinha, já vamos levantar outro. Três correntes, equivale ao primeiro ponto alto, a gente precisa ter quatro aqui, né? Então, a gente faz mais três, ó. Mais três pontos altos. Ficamos aí com o nosso bloquinho, ó, de quatro pontos altos, né? As correntinhas equivale ao primeiro. Dois, três, quatro. Vamos prender esse bloquinho lá na curvinha, ó. Sempre tem a curvinha, né? Que a gente sobe as correntinhas. Ponto baixíssimo. Um, dois, três. E três pontos altos. Então, nós fizemos aí três bloquinhos, né? Nós estamos na terceira carreira, olha. Então, vocês sabem que esse aqui é o quadradinho de cima do número de um lado e do outro lado ele fica na frente do número. Vocês já sabem, olha. Este lado nós subimos, agora a gente vai descer porque nós viramos a peça. Então, aqui, gente, olha, é sempre nós trabalhamos na diagonal. Então, aqui, olha, eu vou fazer a minha, né? Olha, um. Dois, três, foi o que nós fizemos, olha, os três. Agora, vocês vão fazer apenas carreiras de repetição. Então, olha, nós fizemos, acabamos de fazer aqui, ó, a terceira carreira, né? Que nós tivemos os três bloquinhos, a gente desceu. Agora, a gente vai subir, ó, pelo quatro. Então, a gente sobe um, dois, três, quatro, ó, que são a quarta carreira. Aí, a gente, na quinta carreira, a gente vai descer, porque é sempre assim, ó, aqui. E aqui a flechinha, aqui e a flechinha aqui. Então a gente tá fazendo esse movimento assim de pra cima e pra baixo. Ó, quinta carreira, eu vou descer. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Sempre na diagonal. Quinta carreira, cinco quadradinhos. A sexta, eu vou subir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, seis com seis. A sete, eu vou descer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. A oito, eu vou subir. Né, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na 9, eu vou descer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora a gente chegou na 10, tá, gente? Então a 10 agora eu vou fazer com vocês, porque a gente já encontra uma cor. Ó, a gente faz um branco, um branco, olha, já encontramos cor, tá? Quadradinho número 10 é o quadradinho que a gente vai começar a cor, né? Então, vocês façam nove carreiras. Então, como que a gente conta? A gente conta aqui por cima, olha, terceira carreira tem três quadradinhos. Ou vocês podem contar pela lateral, ó, um, dois, três, tá? Então, vocês parem sempre assim, ó, a carreira, antes de subir, porque quando a gente vira, a gente já começa a subir os aumentos, tá? Então, eu vou fazer aqui nove carreiras. Até chegar aqui na cor e nós vamos aprender a trocar a cor. Aqui eu fiz as nove carreiras, tá, gente? Ó, então eu vou colocar aqui o marcador de segurança. Sempre quando vocês largarem o serviço assim, o trabalho, ó, vocês coloquem aqui que ele não solta. Então, aqui eu fiz todo o nosso canto. Todo o nosso cantinho aqui, ó, tá? Ó, todo o nosso cantinho do nosso coração. Então, o que que acontece? São nove carreiras, contem aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ou contem aqui nos quadradinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, ó. Aqui tem nove, aqui tem nove, aqui tem nove, tá? Porque nós estamos fazendo um quadrado. O que que acontece aqui na nossa peça, ó? Nosso coração... A gente fez toda a parte, esta parte aqui, agora a gente vai entrar na cor, ó, toda essa parte aqui já está pronta. Agora a gente vai fazer a décima carreira. Então, olha, a décima carreira já começa a cor. Então, aqui, ó, lembrem-se que é o quadradinho da, de cima aqui do número 10, ó, e lá na frente do número 10, tá? A gente vai fazer aí na diagonal. Então, o que que a gente vai fazer na carreira dez? A gente vai fazer dois quadradinhos, no nosso caso aqui, ó, bege, né? Dois beges, ó, vocês podem escrever se vocês quiserem. Dois beges. Um, dois, três, quatro, cinco, seis quadradinhos vermelhos, ó, seis. No nosso caso aqui vai ser pink, tá? Então, eu vou colocar rosa, ó, seis rosa. E aí eu tô continuando a minha reta, ó, um e dois brancos, né? Então no meu caso aqui bege, ó, dois beges. É isso que a gente vai fazer na décima carreira, ó, décima carreira. Então a gente coloca aqui, ó, a flechinha, aqui a gente subiu, aqui a gente desceu e aqui a gente subiu de novo, ó. Não esqueçam as flechinhas, tá? Então aqui você já vão entender que todas as flechinhas que sobem são os números pares, né? Todas as flechinhas que descem são os números ímpares. E nove carreiras prontinhas, a gente vai fazer a décima carreira. Então a gente vira, a gente já anotou ali o que precisa. Então eu vou subir seis correntes para fazer o quadradinho aqui do aumento, né? E eu preciso, no, minha, no meu gráfico, dois quadradinhos beijos. Na quarta correntinha, a gente começa aí a levantar, né, o quadradinho. Outro ponto alto, são três pontos altos. Levantamos aí o nosso bloquinho, ó. E vamos prender, ele tá solto, a gente vai prender ali na alcinha. Um ponto baixíssimo, a gente precisa de dois, ó. Eu fiz um agora eu vou fazer mais um, um, dois, três correntes e os três pontos altos. Então, aqui pelo nosso gráfico pede dois quadradinhos, né? Dois quadradinhos. Beges, a cor que não é do coração. Eu não sei que cor vocês estão fazendo aí. Então a minha cor aqui da lateral, né, fora o coração. Agora eu vou ter que trocar de cor. Eu preciso agora de seis, seis quadradinhos da cor do coração. Então a minha cor do coração é esta aqui, ó, que eu já pus no meu, no meu pregador. Vou trocar a linha. Então como que a gente faz para colocar a nossa linha aqui, ó? A gente vai pôr a linha no dedo, como a gente fosse trabalhar. E nós vamos trocar a linha nesse ponto baixíssimo aqui, ó, que a gente vai prender o quadradinho. Então, em vez de a gente puxar aqui a, essa linha que a gente está trabalhando, nós vamos puxar a linha nova, porque a gente tem que prender o quadradinho aqui com ponto baixíssimo, olha. Então, a gente enfia, pega a linha nova, puxa e puxa, olha, que é um ponto baixíssimo. Aí, a gente tem que puxar essa linha que a gente está trabalhando, ó, a gente arruma assim o um quadradinho pra ela ficar fixa. A gente já trocou. Então, a gente fez o um ponto baixíssimo, a gente sobe as três correntes. E continuamos a fazer o quadradinho aqui da mesma forma. Isso aqui depois, a gente vai usar essa linha, a, essa linha aqui, ó, para continuar aqui a nossa lateral. Por isso que é importante que a gente tenha ela aqui, tá? Então, assim, é que nem eu falei para vocês, ó, eu já prendo. Se eu estou no sofá, trabalhando em alguma coisa, eu já prendo aqui, ó, pra ela não ficar solta. Mas eu tô aqui na mesa, eu vou deixar ali, tá? Então, simplesmente agora eu vou fazer aqui os meus três pontos altos e vou começando a fazer quadradinho agora, que é a cor do meu coração. Então, eu preciso de seis. Ó, eu fiz um, aí eu vou lá na frente, ó, na curvinha, prendo com ponto baixíssimo, subo as três correntes, tudo igualzinho, tá? Ó, faço os três pontos altos. Fiz o bloquinho, prendo, então, seis desses aqui eu preciso ter, seis coloridinhos, e a nossa linha fica pra cá, ó, tá? Isso aqui depois a gente vai esconder com uma agulha de tapeceiro da melhor forma possível, com muito amor e carinho, tá? Porque essas colchas, né, que a gente faz, as mantas, qualquer trabalho com C2C, é, Esconder os fios também é uma arte, tá? A gente não vai esconder de qualquer jeito, a gente vai fazer bonitinho assim, ó, cor com cor cinza com cinza, assim, o bege com bege, rosa com rosa, para não aparecer, tá? Então agora vamos fazer seis quadradinhos da cor do coração que vocês estão fazendo aí. Aqui eu fiz o último quadradinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. A nossa receita pede dois quadradinhos da cor que eu estou fazendo aqui, que é a lateral. Então, como que a gente vai fazer? Olha, o nosso fio tá lá longe. Então, não dá pra gente pegar esse fio. Por isso é que a gente vai colocar outro fio, que é assim que a gente faz. Muitas vezes no C2C, a gente pega um desse aqui só para fazer um quadradinho, porque a gente não pode. Conduzir um fio assim, que, por exemplo, se aqui embaixo fosse essa cor, aqui embaixo eu até podia conduzir, mas olha, com esta cor aqui vai aparecer. Então a gente não conduz nada, tá? No C2C. Só quando for assim imperceptível que for invisível. Então agora eu vou trocar a linha aqui de novo. Não vou cortar nada, tá? Porque essa aqui vai ser a minha linha do coração. Então a mesma coisa, olha, eu vou trocar ali no cantinho, no ponto baixíssimo. Então eu pego a cor nova. Ponho no meu dedo. Em vez de eu puxar esta aqui do coração, eu vou puxar a linha nova. Olha, eu ponho ali na minha na curvinha, puxo e puxo. É um ponto baixíssimo. E aí vocês têm que puxar essa linha aqui, ó, para ficar presinho, tá, ó, Pra para ficar bem. Depois não dá para fazer, tem que fazer agora, tá? Ó, a gente prende. Agora eu vou subir o meu quadradinho. Três correntinhas. Põe essa linha para cá, né? Não peguem a linha do coração. Faço os três pontos altos. Ó, quadradinho tá solto. Vamos prender, porque a gente precisa de dois quadradinhos aqui, ó. Ponto baixíssimo. Dá certinho, ó. Ó, a nossa conta aqui, como está certinho. Aqui os três pontos altos. Pronto. E a gente terminou a décima carreira. Ó, décima carreira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ó, certinho. Se vocês contarem aqui tem dez, se contarem aqui tem dez. Porque nós estamos fazendo um quadrado. Então, qual é a vantagem aqui do C2C, ó, gente? Eu vou pôr aqui o segurança. Aqui eu faço assim. Agora, vocês vão ter que virar a peça assim, né, para fazer a próxima carreira. Olha a bagunça que ia ficar. Então, por isso é que a gente faz assim, ó. A gente já enrola. Ó, eu vou enrolar. Olha aqui, ó, como fica uma linha uma em cima da outra e prendo aqui, ó. Eu vou pegar a minha lá do coração, ó, lá do coração e vou prender aqui. Eu sei que a peça é pequena, mas olha, vocês vão aprendendo como que vocês vão fazer, tá? Numa peça grande. Então até essa aqui eu vou prender, ó, para vocês saberem como que tem que fazer. A gente pega e prende aqui na peça, ó. Agora eu vou virar. Ó, aí não ficou nada enrolado, tá, ó? Aí eu vou tirar aqui, ó. Vou tirar aqui e vou tirar aqui. E vou começar a trabalhar. Se vocês estiverem sentadas em algum lugar, vocês podem até deixar aqui, ó, essa aqui. Aí, vocês vão se adaptando aí o jeito que vocês estão fazendo. Como eu estou fazendo aqui numa mesa, né? Então, é assim, geralmente, se vocês estão fazendo uma peça muito complicada... Às vezes, até a gente acaba fazendo numa mesa mesmo, sabe? Porque é muito desses desses pregadores aqui, ó. Então, olha aqui, já tá a nossa linha aqui pra gente continuar. Vamos ver lá no nosso gráfico como que a gente está. Olha aqui, nós fizemos a décima carreira. Nós subimos. Agora a gente vai descer, que é um número ímpar, né? Olha, a gente vai descer a décima primeira carreira. Então, a gente vai fazer um, dois da cor da lateral. No meu caso aqui, ó, décima primeira carreira. Eu vou fazer dois bege, tá? Que é a minha lateral. Aí, eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis da cor do coração. No meu caso, seis rosas. E depois eu vou continuar, ó. Um dois, três, três bege no meu caso ou branco aí para vocês a cor que vocês estiverem fazendo. Então agora eu vou falando assim para vocês, tá? Vocês espero que vocês já tenham entendido como que a gente faz o gráfico, né? Que a gente vai marcando. Então a gente sobe, desce, sobe, desce e sempre vai contando os quadrados. E aí eu vou falando para vocês, tá? Para não ficar toda hora aqui pegando o gráfico, mas eu espero que vocês tenham entendido, tá? Qualquer coisa aí vocês podem voltar o vídeo. Colocar velocidade mais rápida, mais lenta, tudo isso aí vocês podem controlar aqui no vídeo do YouTube, tá, gente? Não precisa eu aqui fazer isso, vocês controlam aí. Então, agora a gente vai fazer a décima primeira carreira, que vão ser dois beges, seis rosas e três beges, tá? Vamos lá para a décima primeira carreira, vamos subir as seis correntes. E na minha aqui, eu vou ter que fazer dois quadradinhos, né? Dois quadradinhos na lateral, aí vocês vejam a cor que vocês estão fazendo. Então, esse aqui é o primeiro quadradinho do aumento, olha, está aqui para fora. Vou prender ele lá. Vou levantar outro, que são as três correntes. E os três pontos altos. Agora, eu preciso fazer seis quadradinhos da cor do coração. Então, olha aqui, gente, como que a gente vai fazer? Vamos usar então a linha que já está aqui no trabalho, ó, porque aqui eu vou ter que trocar de linha aqui no ponto baixíssimo. Ó, como a gente está pertinho, ó. Nós estamos pertinho e aqui quando eu fizer vai cobrir toda essa linha. Então a gente pode usar aqui essa linha. Se tivesse mais longe, e a gente ia ter que colocar outra linha, mas como nós estamos aqui perto, então como é que a gente faz? Põe no dedo a linha porque eu preciso ter uma cor diferente agora no quadradinho aqui e eu sempre troco aqui no ponto baixíssimo, tá? Então olha, eu vou deixar aqui a minha linha, eu vou enfiar a minha agulha e puxar ali, ó, essa linha para fazer um ponto baixíssimo. Então vocês puxem, ó, e puxem de novo. É um ponto baixíssimo, olha. Eu já troquei a minha linha. Já na verdade eu puxei ela aqui para frente, ó. Aí eu ajusto a linha que eu estou trabalhando, sempre puxem, tá? Sempre ajustem a linha. Agora eu vou subir o quadrado. Ó, o meu aqui, ele está enroladinho. Simplesmente, olha, eu vou. Quando eu colocar aqui a minha agulha, eu vejo se a linha aqui, ó, está aqui também, ó. Tá? Para pegar a linha que está. que eu puxei para cá, né? Então, tudo isso vocês têm que atentar quando vocês estiverem fazendo o C2C. É uma arte mesmo, viu, gente? A gente sabe que o crochê também é uma arte, mas o C2C, quando a gente faz desenhos em mantas, a gente tem que fazer assim, com cuidado, com carinho, né? Olha, para ficar tudo bonitinho. Olha aqui, olha. A linha que a gente puxou não aparece, ela tá aqui, ó. Então, por isso é que a gente tem que estar tá sempre olhando, ver se tá tudo certinho. Eu vou ter que fazer seis. Coloridos aqui. Então, eu vou fazer seis e vocês façam a cor do coração que vocês estão fazendo. Seis, ó. Esse foi o primeiro. Aí eu vou fazer dois, três, quatro, cinco e seis, tá? Aí eu vou ter que fazer três desta cor aqui, bege, ó. Olha aqui como tem três espaços. Olha como deu certinho. Aí eu vou pegar esse bege aqui, olha, e vou puxar ele aqui, ó. Aí eu vou fazer um, dois, três beges. Quando chegar aqui, eu vou fazer e vocês já entenderam que o que a gente fez aqui, ó, é a mesma O que a gente vai fazer aqui, é a mesma coisa que a gente fez aqui, tá? Então simplesmente continue. Aqui eu fiz os seis bloquinhos, né? Que é a cor do coração, que é o meu rosa aqui. E vou fazer agora três beges aqui, ó. Preciso de três beges. Então o meu bege já está aqui, ó, porque já tem um bege aqui na ponta. Então, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz lá, Eu troco aqui, porque aqui eu preciso ter um, aqui eu preciso ter outro, aqui eu preciso ter outro. Eu troco aqui no ponto baixíssimo. Então, eu enfio a minha agulha e pego, olha, a cor, puxo e puxo. Ajeito aqui o meu pink pra ficar bonitinho, ver se não repuxa. Subo as três correntes e vou levantar aqui normalmente o meu bloquinho. São as três correntes e os três pontos altos, ó. Aí eu já tenho aqui um bloquinho de outra cor. Aí você sempre dá uma puxadinha, ó. Aqui eu preciso ter outro dessa cor. Então a mesma coisa, baixíssimo. Três correntes, três pontos altos. Ó, tá solto. Vamos prender lá na alcinha, baixíssimo. Três correntes e três pontos altos. Fiz os três, os seis e os dois que pede a receita. Se vocês contarem, é a carreira número 11, tem 11 quadradinhos. Aqui a gente fez a carreira 10, 11. Agora eu vou fazer a carreira de número 12. Ó, já virei o meu trabalho. Na carreira 12, nós temos três bloquinhos beges e sete bloquinhos rosa e dois bloquinhos bege. Tá? Então, se vocês quiserem anotar, ou se não, vocês vão seguindo comigo, tá? Olha aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, porque eu vou começar o meu bloquinho novo. Na quarta correntinha, eu começo a levantar os pontos altos. Primeiro, segundo e o terceiro. Esse é o bloquinho do aumento, eu preciso fazer três desses aqui. De bege, tá? Que é a lateral então eu vou prender, vou subir aqui, um, dois e três. Esse aqui é o meu segundo bloquinho. Vou fazer mais um bloquinho. Ó, prendo com ponto baixíssimo, subo as três correntes. Aqui é o meu, o meu pregador, né, que tá ali enroladinho. Eu já vou precisar trocar a linha, já vou ensinar para vocês como é que faz o um nó, tá, gente? Que aqui o meu já tá no fim, assim que acabar o meu ali, eu já vou ensinar para vocês. Olha, eu fiz os três, ainda sobrou um pouquinho aqui, ó. Três bloquinhos. Agora, eu vou ter que fazer sete blocos com a outra cor, ó, a cor do coração. A mesma coisa que eu fiz lá, vocês já sabem, olha, eu vou colocar no dedo, enfio na, na curvinha pra fazer o ponto baixíssimo. Puxo e puxo, ajeito a cor bege, subo de novo para fazer o quadrado e começo aqui a minha sequência de fazer os quadradinhos. lembrem se sempre de colocar a agulha aqui que envolve ali, ó. Essa, essa a cor da linha tá, não deixem ela para fora, para gente envolver e esconder, como se a gente estivesse fazendo um fio conduzido, tá? A gente tem que esconder ali, ó, para na hora que a gente virar. ó... A linha está toda aqui dentro, não está para o lado de fora, tá bom? Então, vou fazendo aí, gente, sete quadradinhos, sete bloquinhos é, cor, a cor do coração de rosa. Aqui eu fiz os sete de rosa e vou fazer dois de bege, ó. Então, eu vou pegar a mesma coisa, ó, gente. Pego aqui, a linha já está na peça. Ponho no dedo porque eu vou fazer um ponto baixíssimo. Então, olha, a gente pega da melhor forma possível para trazer para cá: ó, ponto baixíssimo. Acerta o rosa e vou subir o quadrado. Três correntes, três pontos altos. Está solto. Vou prender lá e já vou subir outro quadrado. Três correntes e três pontos altos. E nós fizemos os dois que eu estava precisando. Então, essa é a carreira número 12. Aí a gente tem que fazer assim sempre, ó. Toda vez que eu tô fazendo aqui com vocês, eu estou fazendo isso também, ó. Eu enrolo, aí eu prendo. Esse aqui é a mesma coisa, olha, eu enrolo e prendo. Enrolo e prendo. Aí eu viro, tá? Todas as vezes eu estou fazendo isso para não enrolar a linha. Agora, eu vou tirar a minha linha e vou começar aqui. Agora, a gente vai começar a carreira de número 13. Ah, pera aqui, que aqui soltou, eu não coloquei o de segurança, né? Tem que sempre colocar o, o prendedorzinho ali de segurança, o marcador de segurança. Olha, carreira de número 13. Eu preciso de dois beges, sete rosas e quatro beges. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, na quarta. Eu vou desenrolando assim enquanto eu tô trabalhando. Eu faço o meu bloquinho. Eu preciso de dois aqui, ó, no começo. Então, vamos lá. Dois bloquinhos. Vou precisar agora de um dessa cor. Então vocês continuem a fazer a mesma coisa que eu falei para vocês. A gente vai trocar de linha aqui, porque eu preciso deste aqui dessa cor. Eu preciso fazer sete. Sete dessa cor. E depois eu vou fazer quatro de bege. Tá bom? Vamos lá. Façam de vocês, porque é tudo repetição. Quando vi, quando tiver alguma coisa diferente, aí eu faço com vocês para não ter dúvidas, tá? Aqui eu fiz a 13 carreira. Então, se vocês contarem, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem 13 quadradinhos aqui, 13 aqui, 13 aqui, porque nós estamos fazendo um quadrado. Então, agora, olha, a minha linha acabou, tá? Tá? Então eu vou explicar para vocês como que vocês colocam outra linha pra a gente não ficar assim com duas pontas, tá? Fazer aquele nó é, invisível. Então eu vou prender aqui, ó, já para não soltar o meu trabalho, porque depois eu vou ter que virar assim, ó. Acabei de fazer, vou fazer a décima quarta. Para fazer a décima quarta carreira, vamos colocar ali o de segurança para não soltar o trabalho. Agora eu vou fazer aqui a emenda para vocês, olha, do nó. Esse foi o final da primeira parte aí do vídeo do nosso coração de C2C, o nosso crochê de canto a canto. Então daqui mais uns dias eu coloco a segunda parte para vocês, não se preocupem, vocês vão ter as duas partes do vídeo. Eu só dividi porque esse tutorial ficou um pouquinho longo e eu queria realmente fazer um vídeo assim todo dedicado para o C2C. É uma obra de arte, como eu falei para vocês, então requer bastante explicações, tá, gente? Então, nesse tutorial, nesses dois vídeos aí eu fiz uma compilação de todas as técnicas de como que vocês leem os gráficos, como que vocês fazem os próprios gráficos. Então, ele ficou bem completo, tá? Então, eu espero que vocês acompanhem as duas partes, prestigiem o canal, deixando o like, se inscrevendo, compartilhando o vídeo que também é muito importante gente compartilhem aí esse vídeo para pessoas que vocês acham que vão gostar né dessa técnica compartilhem nas suas redes sociais tá eu agradeço a todos vocês e a gente se encontra na segunda parte do vídeo tchau